Se lo consiguieron en Australia. Qué crack. Aqui com a Márcia Kwiatkowski, advogada do Rio Grande do Sul, que foi uma das vítimas do atentado no acampamento hoje à noite em Curitiba. Márcia, o que foi que aconteceu? Nós estávamos no acampamento, todos dormindo, e aí, aproximadamente 2 horas da manhã, ouvimos uns gritos com fogos sendo estourados pelos vigias, porque eles não tinham armas, né? Então a forma deles espantarem as pessoas que vinham até lá e faziam ameaças eram os fogos para cima. E aí um grupo de pessoas gritando ameaças, né? Dizendo que iam voltar e iam matar aquelas pessoas. Foi uma situação delicada, as pessoas levantaram, ficamos todos assustados. Aí os ânimos foram se acalmando, porque várias vezes, o tempo inteiro na realidade, o acampamento foi objeto de ofensas, assim, as pessoas passam e gritam todo tipo de... Você está aqui desde quando? Quase 2 dias, e é dia e noite. E com você especificamente, o que foi que aconteceu? E com você especificamente, o que foi que aconteceu, tá, Márcia? Então, quando... coisas se acalmaram, eu fui até o banheiro químico e aí naquele momento quando eu estava lá dentro é que começou realmente efetivamente os tiroteios e o confronto entre os vigilantes e os bandidos, né, vestidos de Bolsonaro, que na verdade eles gritavam o tempo todo Bolsonaro presidente e tal. E aí eu vi os tiros, eram fogos, as pessoas gritando, tem gente baleada, vamos entrar, e eu dentro de um banheiro químico, né. E aí, no momento, eu não percebi que o banheiro tinha sido alvejado. Eu só vi que eu senti uma dor muito forte no meu ombro, né? Alguma coisa contundente bateu ali. Eu só botei a mão assim, eu vi que não tinha sangue, eu esperei baixar toda aquela confusão e voltei. E aí eu achei, inclusive, que tinha caído alguma coisa do teto.